Good day. How are you, bro? I'm well. Okay, so what are you doing now, bro? Is it still morning over there? I'm alright or not? Hello, bro. Today? My name is Usman, bro. I'm from Indonesia. Yes, what did you say? I say that is it still morning? Yeah. Is it morning there, bro? Yes. Here in my country right now, it's the noon, bro. It's 12:18 p.m. at the noon. What time is it over there in your country, bro? What? I say that's what time is it over there in your country? 7:17 a.m. So, will you not go to school? It's morning, bro. Why don't you go to school today? Is it free? Today is, how can I say? It's all day. All day it's holiday. I'm alright or not? Bro, And you? now for me nothing special, bro. Yeah. What? I say that's the same way to you. Today it's holiday. All day it's holiday. The same way to you, bro. Your course today is Sunday? No, bro. Today it's a Monday. Monday the noon. What? Yeah. We have a lot of difference of hours. 6 hour. Different time. 6 hour. Okay. I forget about you, bro. Are you from Burundi, no? I'm alright. No, I'm from Mozambique. Então, amigo, você fala muito bem na inglês, I hein? just talk with you one day. Desculpe para isso, né? Eu olvido com você, né? Você está na Moçambique, hein? Tá bom, né? Yeah. Do you speak English, Portuguese, and your local language? Meu idioma oficial aqui seu nome é bahasa Indonesia, amigo. Por exemplo, selamat pagi, bom dia, selamat siang, boa tarde, selamat malam, boa noite, né? Como isso, né? Muito difícil para compreender o idioma oficial aqui na Indonésia, amigo. Okay. Então, eu falo 9 idiomas, amigo. Eu falo inglês, alemão, francês, espanhol, português, italiano, holandês, árabe, sou da poliglota. Porque eu fui de falar português também, né? Sou da poliglota. Você da política? Não política, poliglota. Poliglota. Você sabe o que isso significa o poliglota? Poliglot significa alguma pessoa que fala muitos idiomas estrangeiros. Que faz o quê? Muitas pessoas, alguma pessoa fala muitos idiomas. Inglês, alemão, francês, italiano, isso é poliglota, amigo. I know. Bro, I don't know. I don't know exactly, bro. Why don't you go to school? You say that's holiday. What will you do for spend your holiday? O que você gosta de fazer quando você tenha muitos tempo livres? Você tem algumas coisas para fazer em sua casa, amigo? Qual é seu hobby? Eu posso dizer que tu
buardo birna, buardo cerveza, né? É uma festa.